Zerou garantido? O motor não garantiu. Ô, louco, hein? Com sabor. Ah, tirando Sampaio, né? Tô brincando. Tem que pegar água. Mentira, foi não. Diga oi. Não diga alô, diga. Pois bem, Sabadão e Itacoma aqui no Rio de Janeiro. Salve, salve galera. Atenção doentio coletivo na Casimiro de Abreu, ligações de Macaé, 7 horas e 23 minutos, embarque na plataforma 49. Casimiro de Abreu, deixa o cara falar aqui, depois eu falo. 7 horas e 23 minutos, então é isso. Embarque na plataforma 40. Então é isso, dia 9 de julho, aqui na rodovia do Rio, começando mais uma movimentação, só que dessa vez uma movimentação meio curta, né? Acho que uma parte só no máximo aí, só pra mostrar como que tá aqui um pouco o movimento. Não é muito bem um feriado, mas tá bombando aqui, hein? Não posso deixar de gravar, né? Então... Comigo. Aí eu aqui na plataforma 49 do Rio de Janeiro para Macaé. Tem outro ali para Petinga, acho que é assim que fala. Também que as plataformas estão cheias, né? Não vou lá não, vou deixar de gravar mesmo e gravar aqui no movimento, né? Itanhen, acho que é assim que fala, né? Nossa, 19. É, o dia tá bonito hoje, até. Agora são exatamente 7 horas da manhã e alguns quebrados aí. Bom, aqui nem pra ser o buscar da União pra eu filmar. Não peguei ainda pessoalmente. Deixa eu ir um pouco mais pra lá pra eu ver quem aqui é. É, não deu tempo não. Deixa eu gravar aqui e pegar ali, ó. Paraibuna iniciando viagem 7 horas para São João del Rei, Minas Gerais. E logo atrás ali temos o Mi-1 do Rio de Janeiro. Deixa eu só confirmar aqui, porque para o retrovisor fica na frente. Eu não sei se acabou o frio, rapaz. O retrovisor não quer deixar eu ver, não. Olha, nem a pau dá pra ver. Perdão, não vou informar, não. Talvez na edição eu consiga, né? Acho que é a Muriaé. Foi lá pra trás lá, mas o cara vai filmar. Oh, vai fumar ali na frente aí. Perdão. Mas hoje tá que tá, hein? Chegando de viagem isso daqui. Não esquece seu like aí, comenta, compartilha. Se não por aqui, seja muito bem-vindo. Já se inscreve aí, ative o sino das notificações, beleza? Para não perder mais nenhum novo conteúdo. Essa posição aqui não é favorável para eu poder ler aqui para vocês, mas tem uma galera aqui atrás já. Aí complica, né? Ainda fumando também, aí complica em dobro. É Transnorte aí com o tema folclore. Carro executivo eleito. Parece que é Búzios. Aqui anda bem colado, não dá pra ler não. Costa Verde, Rio de Janeiro para Paraty. O único aqui, Chubis, é Rio Petrópolis. Mais um Rio Paraty pela Costa Verde, ô louco. Confirmar aqui, vamos ver. É, mais um Paraty. Logo após tem aqui o Adamantina. Tá com a letreira apagada já, mas tá no papel ali. Tentar ver aqui. É pior que eu coloquei o zoom aqui também pra piorar. Isso aqui deve ser o BH. Essa que eu informei agora há pouco na plataforma. Atenção, cliente nenhum para a última chamada. Casimiro de Abreu, depois de Macaé, 7 horas e 23 minutos, de partida na plataforma 49. Casimiro de Abreu, depois de Macaé, 7 horas e 23 minutos, de partida na plataforma. Bom, para finalizar, supostamente de Vitória, Espírito Santo, para Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, Encostou ali o Aero do Cabo. Olá, você vem pra cá, Marquinhos, você. Oi. Olá, olá. É serviço da Caiçara, gente. De São Paulo para o Rio de Janeiro. A Útil, a serviço da Itapemirim/Caiçara. Um abraço pra Marcela aí, que é fã da Útil. Útil Girl. Então é isso, encerrando por aqui, muito obrigado pela sua presença, espero que tenha gostado mais do vídeo, forte abraço e nos vemos no próximo vídeo. Valeu, fui! Tchau aí, ô bodega. Tchau, obrigado. Não tem mais dentro do ônibus não? A galera do ônibus tem do carro aqui, ó. É, pai, olha lá. Pra quem fala que não é TG8, é TG8 aí, ó. São Paulo, Rio. É, me assustou. Autoviação Mio. Tem slogan? Não tem, mas é Mio. O imóvel agora perdeu o slogan agora, né? Porque só melhor viagem simples assim, era o bordão, né? Agora não tem mais isso não. Por quê? E um oferecimento ANTT, a agência que deixa em off. De São Bernardo do Campo para o Rio de Janeiro, 21h40. Tá do prefixo 50.000. Primeira leva aí. Fervendo. Olha o Nossa Senhora da Penha aqui, São Paulo, Joinville na pintura ali, bonito. 00:30 de São Paulo para o Rio de Janeiro. E mais um na sequência. Não, eu não vi.